Pronto pra perder? É o jogo da nossa vida, velho. Vamos lá. Apostei, apostei tudo. Flor. Alô? Oi, pai. Que saudade que eu tava de ti. Oi, filho, tudo bom? Pai, você lembra aquele emprego que eu fui fazer o teste? Então, eu consegui. Aqui na empresa do Sr. Schmier. Parabéns. Obrigado, pai. Tá, a gente vai jantar ainda hoje? Almoçar ainda hoje? Não, pai, a gente não vai poder almoçar hoje. Tá Tem bom. Muita coisa pra ser feita aqui na fábrica. Tá na hora de trabalhar mais e falar menos. Desculpa, eu tenho que desligar. Tchau. Boa tarde. Eu gostaria de ver onde eu posso encontrar esse livro. Ah, você pode encontrar comigo aqui, nesta ala aqui. Bom dia, Sr. Schmier. Bom dia. Meu filho falou que conseguiu emprego na sua fábrica. Ah, ele é seu filho? Sim, ele é. Então eu já entendi de onde vem a mongolice dele. O que o senhor quer dizer com isso? Bom, ele fica perdendo tempo com os amiguinhos dele, em vez de trabalhar e está jogando meu dinheiro fora. Sr. Schmier? Aqui são os seus, Sr. Schmier. Pode pegar. Muito obrigado. Você está na hora de educar seu filho, né? Thank you.
meu! Acorda, cara, a gente almoçou de ti. É? O Cruz já vai começar, meu. Xingui, velho. Vamos lá. Cara, o que tá fazendo, velho? Que aconteceu? Como assim que aconteceu, velho? Já tá trabalhando? Tá trabalhando, cara? Acorda, velho. É? O jogo é hoje. Que vamos jogo? Lá, velho. Vamos lá. Mas eu joguei essa partida. Perdi. É isso. O livro fez eu voltar no tempo. Lá. E aí, Elias? Pronto pra perder? Ele não pode. Flor. É o jogo da nossa vida, velho. Vamos lá. Apostei tudo. Alô? Alô, pai. Oi, filho. Me arruma uma grana, por favor. Por que tu quer mais dinheiro? É muito importante, pai. Tá, gente, onde é que tu tá? Tá. Hã? Eu tô aqui na rua, tu sabe onde eu tô, né? Eu tô gatinho. Tá fazendo o quê? Alô? Não, valeu. Hã? O que tá acontecendo? Por que tudo mudou agora? Aquele livro...